think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. Oiê! Oi, meninas! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, nada mais, nada menos é que uma faxina completa, uma faxina super caprichada aqui na casa. Mais uma faxina aí, ó, inspiradora e motivadora para você, tá? Então, já convido, se você não é inscrito no canal, para se inscrever. Gente, não custa nada, não sai aqui do canal sem se inscrever, tá? É, rumo aí a 35 mil inscritos e eu falo sempre que eu só dependo de você, tá? Pra mim crescer aqui no YouTube. Então se inscreva aí, gente, não custa nada. E bora lá começar aí, ó, mais um vídeo topíssimo aqui pro canal. Vem comigo. Gente, eu vou começar aqui, ó, fazendo uma limpeza, né, no meu colchão com vinagre de álcool puro. Vocês sempre me pedem se eu uso, né, pra limpar o sofá, o vinagre é puro. Gente, eu uso sim, só puro, porque ele limpa mais, ele não deixa cheiro, tá? Sempre tô falando isso pra vocês, é simplesmente maravilhoso. Aqui em casa não falta esse vinagrinho aqui, ó. E aí, vou higienizar super bem aqui o colchão, né? Pra tirar odores e pra limpar ele aqui bem. Deixar ele bem cheirosinho, limpinho. E livre de bactérias também, né? Porque o vinagre, ele mata bichinhos também. I know I messed up. Yeah, I know I did you wrong. But I learned my lesson. Now, what if we could move on? Remember the good days. I wish that we could go back. I know I'm not perfect, but at least give me a try. Já limpei aqui o colchão. Vou deixar a janela aberta aqui, ó, pra dar uma arejada nele, pra ventilar. E, gente, eu tô com um dó do meu colchão, porque olha só o que meu marido fez essa semana. O Saul acabou fazendo xixi aqui de noite, acho que era umas 3 da manhã, o Saul fez xixi e ele fez uns pinguinhos só. E aí ele acordou chorando, né, falando que ele tinha feito xixi na cama. Aí eu falei pro meu marido limpar, né, e secar o colchão com o secador, enquanto eu trocava o Saul, né, que molhou a roupinha dele. Aí eu acho que ele tava meio com sono, eu não sei, gente, só sei que ele queimou aqui, ó. Olha o estrago que fez aqui no colchão. E aqui também, ó, foi queimado com o secador, ó. Ai, gente, eu fiquei muito triste, sério, porque esses dias ele já queimou a minha mesa. Depois que eu ir lá pra cozinha, eu vou mostrar pra vocês onde que ele queimou. Ele fez uma... vou mostrar agora. Aqui, ó, gente, tá vendo essa mancha, essa roda aqui, ó, de queimado? Não sei se vocês vão conseguir ver bem, mas olha aqui, ó. Eu aqui, eu consigo ver bem. Aqui até fez um calombo, ó. Que ele queimou, ele colocou uma panela quente aqui em cima. Olha só. Tá vendo aqui a roda bem certinho, ó, da panela. E aí, né, essa semana ele queimou aqui o colchão. Eu fiquei tão triste, gente, porque eu gosto de cuidar tanto das minhas coisas. Aí eu falei pra ele tomar mais cuidado, né, gente? Porque a gente gosta de cuidar das coisas e o marido vem ficar estragando tudo, olha só. Mas enfim, né, fazer o quê? Esse colchão aqui, mais pra frente eu vou pedir, quero pagar alguém, né, pra vir lavar ele, lavar seco, né, com aquelas máquinas. Porque agora o Saul já cresceu, né, ele não faz mais xixi no colchão. Então essas manchas aqui tudo, ó. É só mandando lavar mesmo pra sair. Aqui, ó, que tá mais sem, ó. O resto até que tá limpinho, ó, sabe? Vou lavar aqui meu banheiro, ó. O banheiro eu já deixei aqui, ó. Toda na Kiboa, joguei Kiboa por tudo no vaso sanitário lá por dentro. E então, enquanto a caminha fica lá tomando um ar, né, o colchão, eu vou faxinar aqui o banheirinho. I'm sorry. Give me a chance.
coming from? A heart like that don't give up that easily. I wanna see you be mad, yeah, get mad at me. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. I just wanna hold you, I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here you make me smile. You're the solution. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. I wanna hold your head, you're everything. Que já tá todo lavadinho. E agora o que eu vou fazer? Eu comprei ontem esse álcool aqui, ó, gente. É um álcool de eucalipto, tá? Ele tem um cheirinho maravilhoso. Não fico sem álcool, gente. Acabou, então ontem mesmo eu já fui lá no mercado, ó, e comprei. Eu coloco nessa garrafinha aqui que é de spray. E aí eu finalizo o banheiro, né, limpando os vidros com ele. Essa bancadinha aqui, o vaso sanitário. Eu limpo aqui em cima. Se quiser passar no chão e nas paredes também, tá? Então, é maravilhoso, super indico pra vocês, além de matar, né, mata 99,9% das bactérias e ainda deixa a casa aí, ó, cheirosíssima. Just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. I wanna hold your head, you're everything that I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I wanna hold your head, you're everything that I desire, I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. The future is bright. Oh, you and I.
sleep. Hear the crickets, see the moon. Side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. The future is bright. Gente, a Elisane, ela comentou no meu canal e pediu pra mim ensinar ela, mostrar pra ela como que faz, como que eu faço a dobra, né? Eu acho que ela quer dizer aquela trança por cima do cobre-leito. Eu só vou dar uma demonstração rápida aqui, até mesmo porque eu não vou deixar assim, tá? Eu vou fazer outra proposta de cama posta hoje, tá? Mas só pra mostrar mesmo pra ela como que eu faço. Primeira coisa, eu dobrei a manta aqui, ó, bem dobradinha no meio. Aí você estica bem ela, né? Deixa bem arrumadinha e tal. Aí você vai pegar nessa ponta aqui e nessa outra ponta aqui, ó. E só vai girar, ó, tá vendo? Só gira os braços aqui, ó. E pega essa ponta, ó. E faz isso aqui, ó. Só gira, ó. E aí é só você arrumar bem direitinho, né? Esticar e tal. Eu nem vou ficar arrumando muito, porque eu não vou deixar assim, tá? A cama posta. Mas é isso, olha só, é bem simplesinho. Aí você pode estar arrumando aqui bem direitinho, no seu jeitinho, tá? Se você não entendeu, comenta aí que aí no próximo vídeo eu explico melhor. É que hoje eu não vou deixar assim, tá? Hoje eu tô inventando outra moda aqui na minha cama, não sei se vai dar certo. Mas eu tô fazendo outra coisa aqui, tá bom? Driving in a car, never knowing how far we go. When we were younger, oh, when we were younger, I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was Romeo, I was looking for my Juliet. As I left, I told my friends. Those days made me who I am. When we were younger, we were never running out of time. As long as we had each other.
Agora eu vou pôr todos os ursinhos do quarto sul que fica naquela casinha, né? Vou pôr pra lavar no modo leve, só pra tirar o pozinho mesmo do dia a dia.
e não causar, né, rinite alérgica ou algum problema respiratório. É, ali no quartinho dele quase não pega muito pó, mas mesmo assim eu vou lavar todos. Eu vou lavar em duas etapas para não estragar os ursinhos. Coloquei só um pouquinho mesmo de omo, só um pouquinho mesmo. E aí, esse aqui eu lavo na segunda vez. Aí eu vou pôr aqui, ó, no modo edredom, que é o alto, né? E 25 minutos, que é o mais rápido. Pra não estragar ele. Olha só, gente, que imagem mais linda. Coloquei aqui no sol hoje, o sol, ó, tá lindo, maravilhoso o dia hoje, então vai secar bem rapidinho. Essa primeira aqui, ó, que é a primeira maquinada que eu lavei, já tá praticamente seco. Agora eu coloquei esses outros ali, ó, já já vai secar tudo, ó, tá tudo bem limpinho, gente, tão gostosinho ver eles limpinhos assim, dá gosto, né? O bicho preguiça aqui, ó, tá feliz aí, ó, tomando um sol. Vou virar ele aqui pra tomar um solzinho nas costas agora. Ai, que imagem mais linda. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you. Got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what, what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean. Say what you mean. And you'll get what you need. Get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Another day, cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll, yeah. Got
got you, I got you. Say what you mean, don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Terminei minha faxina, gente do céu, tô muito cansada mesmo, porque quando eu faço faxina, eu não brinco em serviço, viu? Eu faço faxina de verdade. E aí, olha só, a cozinha aqui, ó, toda limpinha, os vidros, ele tá brilhando. E ó, limpei com limpa-vidro, maravilhoso. O fogão, ó, lavei todas as tampinhas, as trempe aqui, ó. E aí vocês viram, né, que na hora que eu liguei o fogo, eu ligo para as tampinhas não enferrujarem. Esse fogão aqui, gente, eu tenho ele há mais de 6 anos. E olha só, o estado dele tá intacto, porque eu cuido muito bem. Por isso que eu falei, né, é que eu fiquei triste que o meu marido queimou minha cama, porque eu cuido muito bem das minhas coisas. Essa geladeira aqui, ó, ela faz 13 anos que já está comigo. E olha só, gente, ela tá intacta. Então, eu cuido muito bem dos meus móveis mesmo, né? Muito bem mesmo. E aí, quando meu marido, né, queimou aqui a mesa e queimou o meu colchão, eu fico triste, porque, tipo, eu cuido muito bem. Então, eu não quero que ninguém faça nada com meus móveis, sabe? Porque a gente sabe que é tão caro, né, pra comprar. E nem sempre a gente pode estar trocando. E aí, né, tá queimadinho aqui, ó. Aí eu fico tristezinha assim, né? Porque eu gosto muito de cuidar dos meus móveis. Mas, enfim, né? Fazer o quê? Nosso banheiro aqui também tá muito, muito limpinho, muito cheiroso. Ai, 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 que cheiro bom, gente. Maravilhoso. Uma delícia. O quarto aqui, ó. Fiz essa cama posta hoje, não sei. Na verdade, nunca vi ninguém fazendo isso. Eu que inventei, né? Coloquei a manta ali em cima. E fiz assim para dar uma mudada, porque eu não costumo trocar todo final de semana os cobre-leito, né? Porque ele tá limpo, eu não tô enjoada ainda dele, então eu uso ele, sei lá, mais de uma semana, uso uma semana, duas semanas. Aí depois que eu enjoo, eu viro do lado, né? É aquele dupla face, ó, eu viro ele. Depois que eu enjoo desse lado, que daí eu vou trocar, colocar outro.
Porque se não haja, né, dinheiro pra comprar cobre leite, gente. Meu Deus do céu. Aí, nossa senhora, não dá, né? Mas enfim, ó. Tudo limpinho aqui. Meu Deus, olha o chão, né, gente? Eu sempre fico apaixonada, sempre mostro o chão, né, pra vocês, porque sempre fica muito limpinho mesmo. Quarto céu também, ó. Tudo muito limpinho, já coloquei tudo de volta, os ursinhos dele. Ai, que cheiro gostoso que tá aqui também, passei um bom ar, ó. Gente, maravilhoso, com o sol que tava hoje, secou rapidinho os ursinhos dele. E enfim, gente, aqui na sala, ó, eu deixei essas mesinhas assim, eu não arrumei ainda, porque eu já vou explicar pra vocês. Muitas de vocês me falaram pra mim pôr essas mesinhas aqui, né? Aqui embaixo dos quadros. Então, eu vou pôr elas ali agora pra vocês verem como que vai ficar, tá bom? Bom, gente, olha só. Coloquei as mesinhas aqui, ó. Muitas, né, de vocês falaram pra mim pôr aqui embaixo dos quadros. E ficou assim, gente. Eu gostei. Gostei bastante, mas eu ainda prefiro elas ali. E eu não sei por quê. É, gente, porque aqui fica meio que fora, sabe? Fica... Não sei explicar pra vocês. Gostei mais as mesinhas aqui, porque aqui fica um todo, sabe? Eu consigo ver elas quando eu tô sentada aqui, sabe? Eu achei que ficou, na minha opinião, pra mim... que ficou mais legal assim ali. Mas aqui também ficou muito da hora, olha só. Ficou muito legal mesmo, tipo, eu amei muito. Só que o que que acontece? Se eu deixar essas mesinhas aqui, vai tirar, né, a liberdade do Nigel fazer o tão sonhado aquário dele, que é uma coisa assim que ele quer muito. É uma coisa, né, que ele sonha. Mas assim, por enquanto, né, que não tem um aquário aqui, eu vou deixar elas aqui. Quando eu enjoar, até que o Nego não faça o aquário, eu volto pra lá. Mas o meu lugarzinho preferido delas é ali. E vocês também me falaram, né, pra mim pôr uma poltrona aqui. Só que, gente, é muito pequenininho o espaço. Olha só o tamanho que é, tá vendo? Então, uma poltrona aqui, acho que ia ficar muito amontoada. Ela ia pegar mais ou menos até aqui, não ia dar de eu abrir o sofá. Então, uma poltrona aqui não dá certo. A única coisa que daria certo, né, era deixar as mesinhas aqui. E aqui, quem sabe, pôr como que se fala? Uma mesinha de centro, gente, que eu já vi na internet. É igualzinha de Peppa Alice, assim, coisa mais linda. Quem sabe? Vamos ver se o Nigel, né, decidir não fazer, né, o aquário. Aí, eu deixo as mesinhas aqui. E coloco, né, uma mesinha de centro aqui. E sobre a minha estante também, muitos comentários sobre aquelas corujas, né, que não ficou legal. E, gente, eu também não gostei, tá? Eu achei que ficou muita coruja, Mas elas vão ficar aí provisória, tá? Devagarinho eu vou mudando aqui. Mas assim, gente, devagarinho a gente vai, né, comprando, vai decorando. Então, fique ligadinhos aí, tá? Nos próximos vídeos. Que devagarinho a gente vai conseguindo decorar aqui, tá? Comprar decoração nova e tal. E sobre as mesinhas, né? Eu vou deixar elas lá por enquanto. Mas, como eu disse, eu não quero tirar a liberdade. O Mike às vezes vai ver as mesinhas ali e vai pensar, poxa, né? Ele era pro meu aquário, sabe? Então, eu não quero tirar a liberdade dele. A não ser que, sei lá, ele não faça mais. Vamos ver. E aí, quem sabe, né? Eu deixo lá as mesinhas e compre a mesinha de centro pra pôr aqui. Mas a poltrona, gente, eu vou abandonar a ideia, porque senão vai ficar muito amontoada, né, sala. Vai ficar muita coisa, tem muito móvel aqui na sala. Então, vou abandonar a ideia. E quase que eu não recebo visita, então o sofá ali pra nós tá ótimo e tá tudo certo. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tô super cansada, mas tô bem feliz com a casa tudo limpinha. E obrigada por tudo. Se vocês tiverem mais alguma ideia, alguma coisa, tá? Podem mandar aí pra mim, que eu vou estar tentando fazer. E não se esqueça, gente, não sai do canal sem se inscrever, tá bom? Muito importante pra nós bater 35 mil inscritos. E deixe seu joinha, e é isso aí. Um grande beijo pra vocês, com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, gente!